Não sei de que maneira que tu se encontra. Eu não sei o que, que você precisa nessa tarde, mas aonde esse microfone pode alcançar vida, aonde você estiver, que Deus possa aí estar trabalhando na tua vida, na vida da tua família, trabalhando no céu, e o nome do Senhor venha ser exaltado e glorificado, porque toda honra, toda glória é dada ao Senhor. Nós estamos aqui fazendo essa obra. Se você estiver precisando de uma oração, para que dê assim a irmã que é pastora, para fazer oração pela tua vida, que Deus fale o cheiro pode durar uma noite. Aleluia! Venha pela manhã, é tarde de vitória, é tarde de libertação. Senhor, toma nas tuas mãos esse bairro, repreenda, Pai, todo principado, toda potestade maligna, todo dardo, Pai, inflamado do adversário, pelejarão contra ti. Glória! O Rio de Janeiro é do Senhor. O Rio de Janeiro é de Jesus. Aleluia! Presídio, visita manicômio, visita Deus. Vai repreendendo todo mal, todo principado, toda corrupção.